seus amigos se tornaram demônios ainda melhores. Foda-se! Devido à nova amizade com Shin. Mas os problemas nunca estão longe quando Benkei e o Dark pariu! Benkei jura que vai triunfar nessa batalha, mas Shin não recua facilmente. Shin triunfa, mas ele sabe que... Eu só me fodo nessa merda! Foda-se! E isso é apenas o Shin. Arranhões da bunda. Meu braço tá dolorido pra caralho. Mas dor não é desculpa pra eu desistir. O Kiyoya tá por aí treinando bastante. Isso aí, eu tenho que me fortalecer pelo bem do Kiyoya. Larry Rip, pela milésima vez! Puxa, mas até depois. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita. Ah! Hã? Siri? Siri de cabeça, Siri de cabeça. Hã? Siri de cabeça, Siri de cabeça, Siri de cabeça, Siri de cabeça. Hã? Sonic! Seu viado. Meio Siri irritado? Como tá a manutenção do meu peruca? E a do meu? Um de cada vez. Eles estão bem aqui, meninos, calma. A Madoka tocou hoje, né? Tá, porque ela é a melhor da cidade. Toma, meninos. Agora cuidem dos seus, tá? Lembrem-se, se forem bons com eles, eles serão bons com vocês. Tá bom. Obrigado. Obrigado. Ai, tá legal. Agora o próximo. Hã? Coitadinho do meu peruca. Indefeso. Mas que puta falta de sacanagem. Calma. Madoka, espera. Vamos nos separar e procurar por aqui. Vou ficar sozinho? Olha, se acharem ele, vocês me chamem, tá? Não enfrentem ele sozinhos. Tá bom, tá bom. Peruca. Que horror, isso não se faz de jeito nenhum. Eu acho isso muito... Gado. Sacou? Três, dois, três, vai lá, Guita, é isso aí! Pronto, vai!
Parece que o Sirizinho tem habilidade. Lá vai! Eu sou o Antedemon. Palavras como legal, cara, me dão enjoo. Eu vou arrebentar sua carcaça e vou arrebentar sua carcaça, entendendo? Agora, batalha! Não, obrigado. Como é que é? Eu só batalho com pinhas. Qualquer um que arranha um peruca de propósito, pra mim não é pinhas. Vamos, Quinta. É isso mesmo. E se... Não estou mais dando risada. Não pode rir. Tira o sorriso da cara. Não adianta. Hoje não tem motivo pra sorrir. Desculpa por estragar seu dia, mas aí saiu. Não tem como dar risada, não é verdade? O coronavírus!